Gostaram? Gostei. Então, eu vou esperar vocês aqui na visita do Conheça Seu Vetival. Tá, beleza. Hoje não tem nenhum eu operando, né? E não. Essa tela aqui, faz o que essa tela? A diferença das câmeras, só que tá desativada. Ah. Nesse trem, né? Nos outros tem. Você já operou um J36 já? Já. 34 também? Todos. De números assim? É, já. Thank you.
estação Sumaré. Desembarque pelo lado direito do trem. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side.